Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Espero que esteja tudo bem com vocês. Comigo está tudo bem. E hoje, mano, hoje, nossa senhora, hoje é daqueles dias que vai ser, ó, corrido para cacete. Tenho muita, mas muita coisa para fazer. Então, acho que vamos começar com aquilo que começamos sempre, né? Primeiramente, temos o cardio em jejum. Vamos para o cardio. Começar o dia, né? Com aquele cardiozinho em jejum, nada melhor que isso, não é, malta? Hoje o cardiozinho vai ser cá fora, para variar, né? Para não ser sempre dentro de casa. Sabem que agora a bicicleta está arranjada, mas quero variar, né? Para não ser sempre a mamãe. Malta que pensa que este cardio não queima calorias e de dormir, não levem a mal, malta, mas tipo, o cardio em jejum, como eu estou a fazer agora, a caminhar, vocês queimam 5 calorias, tá? Acho que vocês consigam aumentar o vosso batimento cardíaco. Vocês estão a queimar calorias, esteja frio, esteja calor, não interessa, ok? Pá, está um frio do caraças e talvez eu transpirava mais. Se fizesse o cardio em casa. A única coisa que vocês vão fazer ao transpirarem mais é perderem os líquidos do corpo, né? Mas assim, com grande necessidade de perder muitos líquidos. Até porque na última semana, quando eu fizer a descarga, é que eu vou perder a maior parte dos líquidos que eu tenho no corpo, né? Então, o que interessa aqui é elevar o batimento cardíaco e perder gordura, queimar calorias. Por isso, não se preocupem que esta caminhada que eu faço, 45 minutos, queima 5 calorias. Como podem ver, sim, o caminho todo, tipo, é uma caminhada acelerada, não é uma caminhada ali no chill ou em música, não, até porque cansa e vocês já estão a ouvir o meu fôlego, estão a ouvir que eu estou a ficar cansado de falar e andar ao mesmo tempo. Então, maltinha, aí da internet, estas caminhadas queimam 5 calorias. Eu vi alguns comentários engraçados a perguntar: ele que é? Com este cardio a caminhar, queima o quê? Vai 30 calorias, não? Não, queimo mais, maninhos, queimo mais. Cardio, oh cardio, se soubesses o quanto eu gosto de ti. Cardio, cardio, I love you. Só que não, muito menos com este frio. Mano, hoje por acaso tinha sido mais esperto se tivesse feito o cardio em casa. Está um frio de caneco. Estão tipo 7 graus, nem me parece, parece estar menos. Mas por outro lado, hoje é leg day, né? Por isso. Tenho que poupar as pernas, senão até me custa a falar, mano. Ah, minha mandíbula e o meu maxilar. Não, eu sei que é mandíbula, tenham calma. Mandíbula. Você não pode fazer piadas na internet, mano. Outra vez eu estava a estudar e disse na brincadeira mandíbula. Mano, tanta gente a dizer, isso é burro, é mandíbula, não é mandíbula. Vocês não podem fazer brincadeiras, mano. Vocês pensam como você está a falar a sério. Ainda só passaram 5 minutos do cardio. Devia ter trazido o cobertor comigo. Está frio. Desce. Vamos acelerar aqui um bocadinho para saber se isto aquece. Mais 11 dias, malta. Mais 11 dias. Sim, pode-se dizer 11 porque a competição é dia 2. É. Porque a competição é dia 22, né? Dia 21 vai ser as pesagens. Entre as 6 e as 9 da noite. Por isso, dia 21, tenho que ir lá à Rota dos Móveis. Eu não consigo falar, está muito frio. Dia 21, tenho que ir lá fazer as pesagens, né? Coisa que eu não sei porquê que se tem que fazer, visto que Men's Physique. Olha, está a despertar. Isto é tipo o despertador de emergência, caso tivesse adormecido. O que não aconteceu, ainda bem, né? Men's Physique é por altura, por isso eu não sei porquê o pesar, mas. Tenho que ir lá dia 21, ou seja, hoje é dia 11, só que faltam 11 dias para o tão esperado dia da prova, né? Tanta preparação, tanto sacrifício para estar uns minutos no palco. Já viram? Eu comecei a preparação está dividida em duas fases, né? Que é a fase de bulk para ganhar massa muscular e a fase de cut. E eu comecei a fase de bulk em setembro, outubro, novembro, não, foi em outubro, outubro, novembro, dezembro. E comecei o cut a meio de janeiro, acho, se não me engano. Ou seja, 6 meses de preparação só para estar, sei lá, minutos em cima de um palco. Então, só para pensar, isto é de malucos. Que frio, mano! A minha mão, juro, esta mão é a mão que eu trago a câmera. A outra vai dentro do casaco, vai bem. E só vamos trocar agora, vou meter a mão direita dentro do bolso. Nossa, mano, está muito frio, muito, muito frio mesmo.
mas daqui a uns dias vou estar no sítio mais frio ainda. É, para quem não sabe, Luxemburgo é bem mais frio, vou ter que levar camisolas grossas e casaco, porque aquilo, o bagulho é louco, velho, o bagulho é louco. Mas vai ser fixe, malta, estou mesmo ansioso, já está quase, tipo, a viagem é já amanhã. Estou ansioso porque tenho lá vários amigos que já não vejo há muito tempo, né? Desde que eu vim cá para Portugal nunca mais os vi. Um fucking evento épico, vocês vão ver, vai ser épico. E eu provavelmente não irei andar lá como zombie. Vou ter um refit, por isso vou andar fixe, que é bom. Vai ser top, vai ser top. Malta aí de Luxemburgo. Eu não sei quando é que este vídeo está a sair, eu não sei se já está a sair assim no sábado, acho eu. Mas está a ser fixe, eu já estou aí no Luxemburgo e está a ser fixe. Juro, mano, está muito frio. Nossa, que frio é este, meu? Pá, ao menos o céu está limpo, né? Diz que não chove, está tranquilo. Pode até nevar, prefiro neve, não, neve também não, não exageres, neve já estou farto eu, já estou eu farto de neve quando estava lá no Luxemburgo também. Mas diz que não chove, mano, pode estar frio à vontade. Diz que não chove, ui Gucci, man, ui Gucci. E está feito mal. Cardizinho completo, 45 minutos. De puro prazer. Não, estou a brincar, não é assim muito. Não, eu não estou a reclamar do cardio. Mas digam-me lá, se às 5h30 da manhã não apetece estar na caminha quentinho. Apetece, não é? O mais difícil disso tudo nem é o cardio, mas sim acordar às 5h30 da manhã, né? Quando se foi a uma e tal para a cama. Isso é que custa. São mais 11 dias, já são um sacrifício que eu tenho que fazer, mas já vou dormir um bocadinho. Eu tenho que admitir que não tenho dormido assim o suficiente, né? Eu gosto de dormir pelo menos 6 horas. Eu tenho que dormir tipo 4 horas e meia, por causa de ter que editar os vídeos e tudo mais. E agora vim a viagem, tenho que preparar tudo. Ai meu Deus! É por isso que eu vos disse ao início do vídeo, hoje vai ser um dia corrido e vocês vão ver porquê. Mas vamos deixar de pensar nisso, né? Porque quanto mais uma pessoa pensa que o dia vai ser difícil, o dia torna-se mais difícil ainda. Ah, Bruno, mas estudos revelam que quanto mais pensares no dia, mais fácil ele será. O que ia eu dizer isto? Queria falar aqui um bocadinho. Quando digo um bocadinho, acaso me falo muito, mas vou tentar ser rápido e direto. Piada àquela malta que vai pelos estudos. Dou-vos um exemplo, o cardio em jejum. Muita gente é apologista, muita gente é contra, muita gente... Pá, há opiniões para tudo. E eu acho interessante esta área do fitness. Eu acho bastante interessante esta área do fitness, porquê? Porque é muita gente a opinar e é sempre opiniões diferentes. Eu já vos disse, experimentem, no vosso ginásio, vocês vão a um profissional e perguntam-lhe como executar um exercício qualquer. E depois logo a seguir vão a outro profissional e muito provavelmente ele vai-vos dar outra explicação do exercício, estão a perceber? Neste mundo do fitness, eu cheguei à conclusão que ouvir toda a gente, mas fazermos e ver o que é melhor para nós. É como o cardio em jejum, eu estou a fazer, pá, está a resultar para mim. Muita gente diz, ah, não vale a pena, Bruno, era preferível fazer, sei lá, 15 minutos de HIIT e ia dar a mesma coisa, até ia queimar mais calorias, porque tem o efeito do afterburn. Eu estou a fazer os 45 minutos, tenho tempo para fazer os 45 minutos e gosto de fazer os 45 minutos numa intensidade mais baixa. Porquê que eu abriria de fazer os 15 minutos em HIIT? Só porque é mais rápido, os estudos revelam que queimas mais calorias, o cardio não está a funcionar para mim. Eu acho que toda a gente devia fazer era isso, era experimentar e ver o que funciona para vocês. Porque eu acho piada, tipo, eu não tenho nada contra essa malta, mas eu acho piada porque há muita gente que, pá, é bué defensora dos estudos, há estudos para tudo e mais alguma coisa, e é aquilo, o estudo revela aquilo é a verdade. Eu acho que não devemos ser assim, malta, eu acho que o melhor estudo que nós podemos fazer é experimentarmos, né? Experimentarmos nós próprios, ver o que é melhor para nós e se resulta. Estudos revelam isto, estudos revelam aquilo. Há malta que é boa apologista dos estudos, mas resultado zero, né? Eu acho que, acima de tudo, nesta área, se uma pessoa quer... E atenção, eu não quero estar a aparecer agora convencido ou nada do género, mas tipo, temos que dar minimamente o exemplo, né? Porque, sei lá, uma pessoa fala em estudos, fala que isto resulta, aquilo é o melhor, mas não mostra resultados. E quando digo resultados é fisicamente, tá? Ou estão sempre igual o ano todo, ou estão sempre a mesma coisa, não evoluem e depois metem-se a falar sobre estudos. Pá, não sei, digam o que vocês acham aí nos comentários, mas eu penso assim. Vocês sabem que eu sou o máximo sincero possível e eu, o que tiver que dizer eu digo, tá? Então, já. Vou agora comer aqui o meu pequeno almoço, vocês sabem o que é, tipo, claras de ovo, papas da aveia, eagle. Cafézinho gostoso, já tenho saudades de ouvir isso, né? E vamos para a escolinha, não é? Que agora tenho escola todos os dias. É bom que assim o curso acaba mais rápido também. Eu quero é despachar o curso, não é?
E aqui estamos nós para o segundo cardio do dia, mas este segundo cardio com uma vista privilegiada. Ou não? Espera aí. Era para ser uma bela vista, só que estão no buio do caraças, lembra isto? Nossa! Estão no buio do caraças. E eu nem sequer estou a brincar quando eu digo que é o segundo cardio do dia. Porquê? Porque eu do Bolhão vou a pé até Gaia. E tipo, demoro pelo menos uma boa meia hora. Então, meia hora para lá e meia hora para cá, dá no total uma hora, o que já é um bom cardio. 45 minutos em jejum, depois mais uma hora a caminhar, mas pronto. Isto sim é o caminhar normal, não é este tipo de cardio que eu faço de manhã em jejum. Mas não interessa, no total dá 2 horas de cardio logo para começar bem o dia, né? Mas eu estive a pensar, eu não vou, pelo menos este mês, não vou tirar o passo para o metro. Não é pelo dinheiro nem nada disso, mas sim por esse facto. É bom para mim ter que andar assim a pé, porque se eu viesse de metro desde Founders até aqui, fazia zero o esforço, ou seja, pelo menos este mês vou vir a pé, sim, aproveito e ganho mais algumas calorias. Não é que seja muito o caminho, tipo, eu agora venho bom tempo, é tranquilo, mas é bom para mim, porque assim ganho mais algumas calorias, né? Então é isso, malta, estou agora aí para a escola, hoje vou ter aulas de primeiros corros, ontem também já estive, e este professor é foda, porque, epá, ele é um bom professor e o tempo passa rápido com ele, porque ele é engraçado, ele é bem engraçado. Eu se consigo gravar alguma coisa, eu gravo. Mas o problema não é isso, o problema é que a primeira pausa normalmente é às 10h30 e com este professor não é às 10h30, é às 11. E mano, eu tomo um pequeno almoço às 7h30, às 7h30 às 11 são 3h30, isso é total tempo sem comer. Mas pronto, eu não curto muito passar para esta ponte, sou sincero, mas pronto. Então é só, vou para as aulas, se conseguir gravar alguma coisa grave, se não, olha, vemos aqui umas horinhas, até já. Aqui estamos nós, maltinha, novamente, já passou a parte mais interessante do dia, que é a escola, né? Vocês sabem que é a parte mais importante e a mais interessante, né? Tivemos a... Oh, é, guys, be quiet, please, thank you very much. Como eu tinha dito, hoje tivemos os primeiros socorros, já conseguimos ressuscitar um morto, na verdade. Adeus. Sim, sim. Agora... Ressuscitámos, eu consegui, agora tu não sei. Eu também consegui, depois, no vídeo. O gajo estava morto, eu fiz ali umas compressões de torá. E depois fizeste as insuflações assim? Não, isso eu não fiz, não foi preciso fazer, já estamos a aprender bastante. Já. É uma peça o nosso prof, não é? Já, yeah, é muito fixe. Ele dá aula mesmo fixe. E ele faz tipo teatro, enquanto está na aula faz teatro. É, yeah, ele dá exame, é fixe. E depois quando ele grita ajuda, o é alto. Mano, ele ontem deu 2 berros, nós tivemos 2 aulas seguidas, foi ontem e hoje também com ele. Mano, estávamos assim na boa, ele dá 2 berros assim, ajuda, ajuda, mas mesmo altas berros, até me assustei, estava ali quase a adormecer, até que eu bem, porque mas assim, a cena é que não veio ninguém ajudar. E depois ficou à espera. Estava à espera da ajuda e ninguém apareceu. E isso tudo foi para ele dar o exemplo, que ninguém vem quando você precisa de ajuda. Mas depois vieram 2 gaivotas, e olha, está ali a sua ajuda. Já, foi, 2 gaivotas. Eu quando vos disse que hoje ia ser um dia a correr, eu não estava a brincar. E porquê que o dia vai ser a correr? Porque hoje basicamente eu tenho que preparar tudo para amanhã. Porque amanhã o meu voo é às 5 horas e eu saio da escola às 2, chego a casa por volta das 3, quase 3, né? Então é tipo chegar a casa e bazar logo.
Por isso, eu hoje vou ter que preparar tudo. De câmaras a portátil, carregadores, roupa, suplementos, comida. Tenho que preparar tudo hoje. Bom, por isso, mal cheguei a casa, aqueci logo aqui a minha marmitinha, que vai ser o meu pré-treino, arroz e pescada. Aqui um mega cafezão gostosão, porque isto não é um cafezinho, é um cafezão mesmo. Tem duas cápsulas, porque hoje é leg day, né? Sabem como é que é? Para o treino, nem vou estar quase em casa, vamos direto para o treino. Porque depois do treino tenho que ir comprar aqueles saquinhos para meter comida, estão a perceber? Porque é assim, eu nem sei se posso levar comida comigo ou não. Porque para quem não sabe, eu não comprei mala grande. Vou só levar uma mala pequena à minha beira, acho que é até 10 kg. Isso ainda vou confirmar no site, acho que é uma mala até 10 kg. Eu de roupa não vou levar muito. Vou levar tipo 2, 3 camisolas, roupa interior, umas calças para treino e umas calças normais. Pronto, só isso que vou levar, porque vou lá estar há poucos dias, né? E pronto, roupa de treino também para treinar, mas roupa de treino é levezinha. E eu não sei se a comida passa no avião, porque o meu voo é às 5h30 e eu tenho que levar comida comigo, não é? O que eu estava a pensar em fazer era levar comida para amanhã, para o dia todo. Quer dizer, para amanhã, para sexta-feira, para o dia todo, estão a perceber? Porquê? Porque eu vou lá chegar quinta à noite e de manhã, sexta de manhã, tenho logo que ir às compras. Assim, se eu levasse comida para a sexta toda, já não andava tão a correr. Ia na mesma às compras de manhã, mas com mais calma, e fazia compras só para sábado e para domingo. Estão a perceber a minha ideia? Então era basicamente isso. Por isso é que hoje vai ser a correr, porque eu mal chego a casa, tenho que ir treinar, depois disso tenho que ir fazer essas compras, tenho que preparar as comidas todas, as malas, tenho que editar vídeo ainda, tenho que adiantar trabalho, e vai ser complicado hoje, mas... vamos dar o nosso melhor. Por enquanto, vamos chegar aqui com o nosso pré-treinozinho e ali o cafezão gostoso. Ora bem, maltinha, treino 2, treino de perna, penúltimo treino de perna, antes da prova. Com o que é que começamos? Eu costumo começar sempre com um pequeno aquecimento, seja escadas, seja elíptica, seja caminhada, tanto faz. Hoje, por acaso, fiz 10 minutos de escadas, Stairmaster, velocidade 9, nada de mais, só para aquecer mesmo. Depois disso, começamos o treino de perna. Geralmente costumo começar com a cadeira extensora, mas hoje a cadeira extensora estava para manutenção, estava variada, então decidi começar com agachamento. Agachamentos, fiz uma série de 20 repetições, só para aquecer, só com a barra. Depois disso, passamos para a primeira série. Eu faço sempre 4 séries, e hoje fiz 4 séries de 10 a 12 repetições, sempre. Menos carga, como é óbvio, mas mais repetições. Ou seja, comecei com 25 kg de cada lado, para começar. O que dá no total de 70 kg, não, não dá 50, pessoal, a barra pesa 20 também. 70 kg, 12 repetições, 2 séries com 25 de cada lado, 12 repetições, depois aumentei de peso, meti mais 10 kg de cada lado, ou seja, 35 kg de cada lado, que dá 90 kg no total, fiz 12 repetições ainda, e depois a última série fiz com 45 kg de cada lado para 10 repetições, o que não foi nada mau, visto que eu ando meio cansado e fraco. Não foi nada mal, ainda consegui fazer agachamento com 45 kg cada lado. Depois, segundo exercício, leg press vertical. Fiz pouquinha carga para aquilo que eu costumo fazer. Eu foquei mais em boa execução e mais repetições. Comecei com 85 kg cada lado, fiz 2 séries com 85, depois aumentei 20 kg e fiz mais 2 séries com 20 kg. Uma dica que eu uso nesse exercício é nunca, mas nunca mesmo, esticar as pernas. Porque se vocês esticarem as pernas, a força vai toda para os joelhos e os joelhos podem fazer uma hiper extensão. Peço desculpa pelas imagens fortes, mas é isso que acontece. Por isso, malta, não estiquem as pernas, nunca, nunca, nunca mesmo. E façam um movimento controlado. Eu gosto de fazer um movimento controlado nessa, não muito rápido, mas também não muito lento. Um movimento, uma velocidade normal do movimento.